Cutucar. Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. E, rapaziada, não se esqueça de nos ajudar com aquele like, compartilhar o vídeo e apoiar o nosso canal. É, dá aquele apoio, galera. É um canal que nós mostramos, né, miniaturas e carros também, né? Temos encontros de carros. Vou fazer até um pequeno apelo aqui para vocês. Galera, quando tiver vídeo de encontro de carros, meu, assiste também. Apoie o nosso canal, nos ajude no nosso crescimento, que é muito importante. Esse canal é feito para vocês, né? Por entretenimento de vocês. Porque sem vocês, esses vídeos aqui não valem de nada, né? Então, é para vocês assistir. Então, apoia. Sei que a maioria aí da galera gosta muito de miniatura, prefere assistir vídeos de miniaturas, mas nós temos carros também, e é um modo de eu trazer algo diferente para vocês, e não ficar só em miniaturas, aquele acaba ficando com o tempo, vai enjoando, né, galera? Vai, aquele negócio massacrante. Então, a gente dá essa quebrada nos vídeos, com encontro de carros, projetinho de carros, mostrando carros. Então, é bem legal, tem muito vídeo aí bacana de encontros. Vocês nem imaginam, coisa muito bacana. Hoje nós tivemos Interlagos, acompanhamos a corrida da Woodstock. Olha só que show, que vitória isso pro canal, né? Que grau acima pro canal. Então tem muita coisa bacana aí, galera. Apoia o nosso canal mesmo, ajuda, dá força. Mesmo que você não curta muito e prefere mais assistir miniatura, mas assiste também os nossos vídeos diferente, né? É um vídeo aí... É um canal mesclado, que você pode curtir carros, miniaturas, e claro, muito mais miniaturas, mas também temos os vídeos legais aí de carro, né? Vamos ver se a gente vai para um próximo encontro aí. Tem vídeo de carro? Apoia e assiste, que é muito importante. Galera, sem vocês, vai morrer no canal, né? O vídeo vai indo embora, vocês são o público, né? O entretenimento é feito para vocês, então... Apoia, tá, galera? Dá aquele apoio mesmo, curta, comenta, ajuda que você vai estar me animando muito, vai estar me motivando mais ainda para trazer coisas diferentes para vocês, tá bom? É importante. Sem vocês, esse canal aqui, ó, morre. Então vocês são muito importantes, né? Por isso que eu faço questão. Tem gente que nem liga. Eu vou ser bem sério com vocês. Tem gente que... Eu não vou jogar o português rasgado aqui, mas o cara só quer isso aqui, ó. Não tá nem ligando o público assim. Eu faço de tudo, galera, sério mesmo, para estar comentando, tá respondendo comentários de vocês. Eu me esforço bastante. Se tiver, sei lá, 50, 100 comentários, eu vou me esforçar, né, para estar respondendo a vocês. Então, apoia, galera, ajuda aí, porque da minha parte, vocês sabem que eu sempre respondo, sempre tô aí, ó, ajudando vocês no que for preciso, às vezes atendo. Claro, dentro do possível, consigo atender alguns vídeos que vocês mesmos pedem. Então, é isso aí, né? O canal é feito pra vocês. Bora lá, vou mostrar um pouquinho da minha coleção aqui. Uma atualização do jeito que tá. Eu tô com 234 miniaturas, tá, rapaziada? Então, tem algumas mudanças aqui. Deixa eu só fechar aqui, rapaziada, da janela, que tá uma gritaria. As crianças tudo brincando lá embaixo. Pronto, pelo menos dá uma diminuída aí. Aqui, galera, eu confesso para vocês que eu preciso dar uma cuidada, né, dar uma limpada, mas eu deixei de propósito, tá? Então as miniaturas estão com bastante pó, eu não sei se vai pegar no vídeo, mas eu tô deixando de propósito porque eu vou fazer um vídeo com elas, talvez até o próximo vídeo, limpando, né? Então vocês vão ver como que é limpar uma coleção aí da escala 1x18. Vai ser bem legal esse vídeo, vou estar mostrando para vocês, dando um trato, tomando o maior cuidado possível. Normalmente essas limpezas são muito perigoso, porque acaba quebrando aí alguma coisinha, alguma pecinha, né? Porque são muito sensíveis. Escala 1x18 e 1x43, galera, é muito sensível. Tem que tomar muito cuidado, qualquer coisinha quebra. Qualquer coisinha quebra. São muito sensíveis mesmo. Olha só que bacana, essa aqui é a
Você já conhece, né, a maioria aí, só os novatos talvez que não, mas a maioria já conhece essas miniaturas aqui, não mudou nada da escala por 18 que eu tenho, né? Tenho diorama da escala por 18, deixa eu ligar ele aqui que tá desligado. Olha lá, ó, que bacana. Tem a Mercedes, escala por 18, que também vai para esse vídeo aí da limpeza. Vai ser um vídeo bem legal, tá, galera? Aqui escala por 32, que eu já mostrei para vocês um vídeo, toda a coleção. Então tá bem bacana, dá para vocês curtir, olha que legal. Em cima tem um caminhão da escala 1x50. Todos aí de cima são, quase todos, cara, são escala 1x50. Exceto esse daqui, que é da escala 1x43, ele é um pouquinho maior, ó. Não sei se vai dar para observar aí pelo vídeo, mas ele é um pouquinho maior. A escala 1x43 é um pouco maior que a escala 1x50. Aqui minha coleção de Opala, olha que bacana. Claro que não está 100% completa, porque é muito Opala, né? Variados aí, teria que ter bastante espaço. E aqui mais abaixo um pouquinho de picapes, né? Fiz uma pequena coleção somente de picapes. Tem vídeo aí no canal também. Aqui a coleção de Fórmula 1, essa daqui acho que até mostrei nos últimos vídeos de atualizações, mas é nova. Essas aqui eu coloquei em caixa de acrílico, que não estava antes, isso é muito bom por causa do pó, né? Ajuda demais a conservar, aí eu limpo só a caixa. Essa daqui nós ganhamos do meu amigo Eric, que sempre participa do quadro coleções. Falar nisso, o quadro coleções está parado, né, galera? Precisa... vocês aí, tá mostrando a coleção de vocês aí, reativando o quadro coleções. Acho que já faz um mês e meio aí que não temos vídeo do quadro coleção. Se tiver coleção aí, quiser mostrar, só mandar para nós. A descrição do link aí tá direct, né, direto na mensagem ali, manda no Facebook ou no Instagram. Os links estão tudo aí embaixo na descrição do vídeo. Aproveita, se inscreve lá e apoia o nosso Instagram e o nosso Facebook. De novos aqui, vocês já sabem, né? Esse logos aqui, muito bonito. Bacana. Ó, tem bastante miniatura para mostrar para vocês. E o Cross Fox, que tá logo ali, que já vou mostrar para vocês também. Acho que é as únicas miniaturas novas assim que veio, né, dessa coleção. Nossa. Aqui, ó. A maioria aqui é escala 1x43, tá, galera? Uns 80% aí escala 1x43. As escalam por 24, ó, que legal. Temos vídeo dessa coleção toda aí também. As coleções de moto, o qual o Eric também me deu algumas. Daqui pra cá, ó, exceto essa vermelha e essa preta, o Eric me deu. Aqui foi o Gilmar que me deu também, escala 1x43, olha, pequenininha, né? 1x43 para 1x18. Na verdade, eu preciso dar uma limpeza geral em toda essa coleção, galera. Mas aí também não precisa fazer um vídeo limpando a coleção inteira, que não vai ter segredo, né? Vai ser legal mesmo estar mostrando as da escala 1x18, vai ser bem interessante aí, talvez vai ajudar bastante a galera aí, que às vezes tem dúvida ou medo de limpar, né? Vai ser bem legal esse vídeo. Eu já fiz alguns aí, mas esse vai ser bem bacana. Esse aqui também é do Eric, ó, que legal. O Eric deu bastante miniatura. Esse aqui é do Danilo, um amigo nosso também, nos enviou, deu de presente. Essa aqui eu não falei também, mas ganhei de presente, ó. O nome do canal, tudo. Muito bacana essa miniatura. E essa aqui é de resina, tá, galera? Ela não é de ferro nem nada, é de resina. Parece muito, né, essa miniatura de ferro, mas não é não. Foi toda feita em resina. Tem vídeo dela aí no canal também, né? Se a galera procurar aí, vai achar. Bem bacana. Eu acho que mostrei tudo. Passou um... o CrossFox tá aqui, ó. Tava achando que tava em outra aula, tá aqui. Acho que é isso, rapaziada. Esse aqui também é novo, mas eu não lembro se eu mostrei no último vídeo, mostrando toda a minha coleção. Acho que é isso aí. É mais uma... mostrando rapidinho, né? Uma pincelada aí pra vocês.
da minha coleção, ó. Que bacana. Tem 234 miniaturas. Escala 1 por 18 tem 12. A escala... acho que tem 12 também, né? 1 por 24, eu não lembro agora. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 com essa aqui. E que tá na sala é 12. É, tem 12 também. Igual a... as 1 por 18. Eu falo 12 por causa dessa daqui, né, ó, que é 1 por 18, e essa Mercedes que tá aqui. E aqui tem 10, então é por isso que eu falo 12. É isso aí, meus queridos, acho que mostramos tudo. É, e a porcentagem acho que é essa, né, uns 80, 70, 80% aí é miniaturas da escala 1 por 43. Bacana, né, pessoal? Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, e não se esqueça aí, é um apelo aí, né? Às vezes eu sei que é um pouquinho chato, mas é pra você estar ajudando mesmo, sabe, galera? Motivando aí, ajudando, empurrando o canal pra frente, é muito importante a ajuda de vocês. Vocês são um público, né? As coisas são feitas pra vocês. Vocês é o nosso cliente, né? Então a gente entrega um entretenimento e a resposta de vocês é assistindo, comentando, dando like. Então nos ajuda aí, galera. Ideias, coisas bacanas. Tem bastante pra vir no canal. A gente precisa muito, muito do apoio de vocês. Gosta do canal? Meu, ajuda mesmo, sabe? Ajuda aí pra gente estar crescendo, né? Eu sei que já tá entrando bastante inscritos novos. Agradeço a todos aí. Faça um tour no canal. Gente, tem muito vídeo legal. O começo vocês vão dar risada. Eu já nem recomendo muito pra assistir os primeiros vídeos lá atrás, porque, meu Deus do céu, era terrível. Tudo era bem precário, assim, mas é legal, né? A experiência, a evolução do canal. Uma vez o Eric aí, ele fez um tour aí, assistiu os vídeos lá atrás, falou, caramba, como evoluiu, né? Então é uma evolução, galera, né? Do primeiro, foi assistindo, assim, os vídeos até agora, a gente mudou bastante coisa pra melhor. Fica com Deus, galera. Até o próximo vídeo. Conto com o apoio e ajuda de vocês. Tchau, tchau. Fui!